subiu e foi para fora. O que teve foi batalha e até expulsões. Uma para cada lado em intervalo de minutos. Do Corinthians foi o Gabriel, que não concordou, mas concordou um pouco. O juiz acaba minando, né, os jogadores, é complicado. Foi a primeira falta minha do jogo, ele deu o cartão, tudo bem, até a falta foi pro, talvez pro cartão amarelo, fui dar o carrinho, até tirei a perna, mas o jogador do Bahia já veio pro contato mesmo. Mas o segundo amarelo que deixa chateado, né, porque foi um lance ali que eu só toquei na bola, eu nem relei no jogador do Bahia. Do lado do Bahia, o vermelho foi para o René Júnior. Está expulso o jogador do Bahia, René Júnior. Fica sentindo o Fagner aqui pela direita, houve a falta. Para o Fagner ficaram os pontos, os três da vitória. Acho que deu uns 9 aí, né? Tô brincando. Acho que foram 6 aqui na cabeça, mas o importante é que tá tudo bem, nada de mais sério aconteceu. Olha, quase 35 mil pessoas na arena em uma noite fria de quinta-feira. Adversário colocando pressão. Sobra no meio do Zé Rafael, Cássio! Foi um Corinthians e Bahia, mas dá pra falar que teve ambiente e cara de clássico. Porque, além de tudo isso, teve mais um detalhe. Teve gol dele, do rei. Jô recebeu de Romero após contra-ataque e mandou... Jô pra fora! Mas esse aí não perde duas consecutivas. E a segunda chance foi um minuto depois. Fagner dominou, ajeitou, jogou, condição legal, tirou do Jean, pintou o golaço! Passar de novo para você apreciar a categoria desses caras. O passe do Jadson, o drible do Fagner, seguido de um serviço milimétrico e a inteligência no posicionamento de um atacante que sabe onde o gol tá de cor. Não, é, tem que concentrar. A primeira não era para dar aquela porrada, era só para acertar o gol. É, na outra eu concentrei, né? É, consegui driblar o goleiro, fiz o gol, né? E mais Bahia para cima. O time visitante chegou a ter 55% da posse de bola. Eu já achei que o primeiro tempo nosso hoje não foi bom também, não só o segundo, né? A gente perdendo a bola, teve bola pra gente matar o jogo já no primeiro tempo, né? De acertar o último passe e a gente não conseguiu. Mas Corinthians, naquele estilo Fábio Carilli, mesmo quando tá sofrendo pressão, não sofre tanto, entende? É, o saber sofrer, né? Você saber sofrer, parece que você não tá tendo controle do jogo, tá sem a bola, mas os caras não vão entrar ali. O Bahia não entrou ali, não balançou as redes de Cássio e o Corinthians tem a melhor defesa do campeonato, com só 5 gols sofridos. E agora também o segundo melhor ataque, que tiveram mais 2 nesse jogo. O Balbuena fez o segundo meio atrapalhadão depois desse desvio de Romero no escanteio aos 35. Balançou! Casim perdeu 2 boas oportunidades. Cruzamento Camacho soltou por baixo, bola para o Casim, dominou, Casim fez o corte, na hora de finalizar errou algo. Eu fico triste, fico mal agora. Mal por quê? Porque precisa fazer o gol. Não, eu muito feliz para meu time, porque eu jogo para o meu time. Eu preciso fazer o gol, sabe? Errou um atacante. E aí, aos 47 do segundo tempo, no último instante, Marquinhos Gabriel mostrou a intensidade desse time. Roubou a bola e marcou um golaço. Balançou! É do Corinthians no finalzinho do confronto. Eu tava de costas, né? Não vi mesmo a jogada. Eu tava com cansaço já, muito tempo sem jogar. Faz parte. Qualquer coisinha, a culpa é minha, assim. A culpa da derrota do time, a culpa é minha. A equipe toda tá muito bem, né? É, e consequentemente, a gente que entra tem aproveitado as oportunidades. Foi assim quando o pessoal tava na seleção. Sofrente sem sofrer, transformando todo o jogo em clássico decisivo. O time segue vencendo e na liderança. E no final, é só isso que quer mesmo o corintiano.
Recadinhos do final do Globo Esporte. A versão completa do G10 dessa nona rodada você confere no globoesporte.com. E tem também o Globoplay. Você quer rever o Globo Esporte? Vai lá no Globoplay. Amanhã, todas as informações de Grêmio e Corinthians, o confronto entre o líder e o vice-líder do campeonato, no domingo. Tamo junto. Beijo, tchau, fui. Amanhã é Cássio Barco, gente.